A rede da sua localização parece haver um helicóptero inimigo. O objetivo Delta está sob nosso controle. Com certeza. Temos controle do objetivo Charlie.
sua localização. Thank you.
leste da sua posição tem um veículo hostil. O objetivo Charlie foi neutralizado.
Pronto. O objetivo Delta foi neutralizado. Atenção! O objetivo Alfa acaba de ser perdido!